Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Dragon Air Silent Gods. Pessoal, é o seguinte: o vídeo de hoje eu vou falar a respeito da trombeta, mano. Pra quem ainda não pôde assistir meu vídeo, eu fiz um vídeo comentando sobre a trombeta, que no qual a gente pode melhorar ali ela, no sentido pra gente ter mais, vamos falar assim, digamos, uma certa sorte, uma sorte mais, uma melhoria por parte de chances, pra gente conseguir ali, principalmente, heróis lendários, por meio da trombeta, né? Não sei se vocês lembram ali no filme do Game of Thrones, aí tem os dwarves, né? Os anões lá, aí um dos anões, ele soa ali a trombeta, aí vem todo aquele exército lá para poder dar suporte. E digamos que aqui no Dragonair Silent Gods não é diferente essa parada, né? Mas o que eu quero fazer aqui? Primeiramente, vocês reparem que eu deixei aqui logo a minha página do YouTube, né? Para quê? Para vocês não só escreverem ali no canal, mas para vocês fazerem uma consulta simples, né? Então, como eu já tenho vários vídeos de Dragonair Silent Gods, o que que vocês vão fazer, gente? Né? Vocês vêm aqui, olha só, vocês vêm aqui. Aí, o que acontece? A gente tem aqui a playlist, tá? Tendo aqui a playlist, vocês clicam na playlist. Aí eu tenho o Dragonair Silent Gods aqui, tem toda a playlist aqui. Certo? Uma vez vocês clicando aqui na playlist, olha só o que que vai rolar. Aí, né? Então vai rodar aqui o meu primeiro vídeo, mas reparem que aqui, ó, tem todos os vídeos de Dragonair. E aonde eu falo da trombeta, gente, está bem aqui, ó. Tá? Está bem aqui, ó. Então esse é o vídeo, né? Eu coloquei ali Other World Horn, ou trombeta de outro mundo, né? Ali eu falo trombeta, pode ser berrante, né? Então, pode ser qualquer tipo de. A gente não sabe ainda qual vai ser a tradução para o português que eles vão colocar. Mas eu fiz ali, ó. Coloquei ali, ó, no caso a trombeta, né? Então a gente tem essa trombeta no jogo. É lógico que agora com o beta fechado, o segundo beta fechado, teve uma melhoria muito grande em termos de gráficos, certo? Mas o vídeo está aqui, gente. Basta vocês irem lá, dar uma assistida, né, para vocês entenderem um pouco mais a respeito dessa trombeta. E eu vou entrar no jogo agora, tá? Eu vou entrar aqui no jogo agora. Vamos lá. Eu vou entrar aqui com vocês e eu comecei a jogar do zero, comecei a jogar do zero, né? E o que que vai acontecer, né? Eu vou entrar aqui agora. Aí, como eu comecei a jogar do zero, né? Então eu vou ter que tentar a sorte ali. A trombeta não está melhorada em nada, né? Mas digamos que pode acontecer algo bacana ali, certo? Né? Assim eu espero, né? Então eu tô naquela pauta ali, pô, vai dar rock isso aí, entendeu? Deixa eu só puxar aqui, deixa eu puxar aqui, gente. Ah, vamos lá, Dragon Air. E Dragon Air. E beleza. Tá aí. Já entrando aqui. Aí vamos aqui só puxar aqui para baixo. Deixa eu só dar uma refresh do screen. Beleza. Beleza, beleza. Tá, então vamos entrar aqui comigo. Vamos entrar aqui comigo, olha só. Eu vou entrar aqui no jogo agora, gente. Beleza. Entrando no jogo. Mundo de Dragonair. O jogo está fantástico, está muito fabuloso. Então tá aqui, ó. Tá aqui, eu comecei. Aqui está meu campo. Olha só que louco, mano. Olha só esse cenário. Olha lá no fundo. Olha a parada lá no fundo, gente. Que maravilha. Olha as pedras indo lá no fundo lá. Mano, eu nunca vi um jogo assim, cara,
nessa questão visual. Olha só que louco, olha os detalhes disso, né? É, sobre culinária. Culinária também está disponível lá nos meus vídeos, gente. Lá nos meus vídeos já tem até algumas receitas lá que eu fiz ali uma certa combinação, mas ali a gente vai descobrindo, e é bacana a gente ir descobrindo o lance das receitas, tá? E é bem simples, gente. Se eu trazer aqui novamente, ó, na minha página aqui do Facebook. Do Facebook, não, do YouTube, tá? onde estão aqui paradas de receitas? Tem aqui, ó. Tá, eu tenho aqui tudo a respeito de receita, a parte de convocações. É lógico que a parte de convocações teve uma pequena mudança. Tô trazendo aí até um vídeo aí referente a isso também, tá? Aqui vai estar disponível aqui no canal, né? Então no meu canal vai ter vários vídeos aqui, né? Só para vocês aí ficarem sabendo. Mas tá aqui, ó. Aqui também eu comento sobre a parte de culinária, tá? Né? Então, não só por parte de habilidade, então assim, tenho assim, eu sempre tenho, eu trago ali informações. Aqui está, ó, tá? Tutorial aqui, a parte tutorial aí com relação ali à culinária, certinho? Então tá aqui, gente. Tá aqui todas as informações para vocês todos, tá? Vocês ficarem sintonizados no mundo de Dragonair. Beleza. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos aqui comigo. Né? Então, olha só. É, o lance é o seguinte, o lance é essa corneta aqui, ó. O lance tá aqui, mano. Essa corneta aqui, ó. Essa coisa linda, maravilhosa aí, certo? Então eu tenho quatro tentativas. Aqui, ó, essa a gente pode melhorar ela, tá? Então uma vez vocês clicando aqui, olha lá, eu tenho quatro tentativas e ela vai, cada barra vai restaurando depois de um tempo, tá? Repara ali que tem um tempo ali, né? Então ela vai restaurando. Tá? Então a gente pode usar, né, de acordo com os recursos que a gente pode ter. Então eu vou colocar aqui um orc, um necrose, dano. Aí você vai no sumo, ó. Olha aí. 13, comum. Estabelecendo aqui a ligação com outro mundo. E olha aí. Olha aí, vem um herói raro pra mim. Olha, eu convoquei um herói raro, ó. Olha que legal. Dos necroses, tá? Dos necroses, né? Muito bom, certo? E ela tem o que aqui? Ela ignora 30% de resistência dos inimigos infligidos com malefícios. O que ela tem aqui? Ela tem o dano de necroses. É, com duas estrelas, ela vai influenciar aqui o. É, infringe redução de precisão, tá? Então aqui é o Accuracy Penalty 1, tá? De nível 1. E temos aqui o quê? Aqui, ó, ela influencia, ela, aqui, ela reduz o tempo de carregamento da. Então aqui, redução de velocidade, tá? Então ela tem aqui redução de velocidade, né? Pro inimigo agir, então ela tem aqui nessa habilidade, acaba sendo legal também. Né? Principalmente em termos de arena, isso pode funcionar muito bem. E tem a ultimate dela aqui, que é a habilidade definitiva dela, que ela reduz a energia, o tempo de recarga da energia, da habilidade definitiva do alvo, certo? E acaba sendo muito bom também, tá? Então, grande arqueira chegando, né? Aqui na minha conta, certo? Olha aí, ó. Essa foi a primeira convocação por parte da trombeta, né? Então, aqui, ó, gente. Waterworld Horn. Tá? Então o que acontece? O Waterhorn, essa Waterworld Horn, né? Essa trombeta do mundo aqui, mano. Vocês podem convocar não parte de heróis, se não der certo, acaba vindo recursos, enfim. Pode dar bem ou não, tá? E ó, aí para recarregar preciso de ter esse óleo mágico aqui, né? Em termos de recarga em si, certo? Mas é lógico, a gente não vai, né? Então eu usei aqui uma vez. Né? Então usei uma vez, ó, eu não tenho recurso para poder recarregar, né? Então tá falando ali, ó, uma barra de energia restaurada depois em 1 hora e 24 minutos. Então, como eu tive ali sucesso na convocação, né? Então toda vez vocês vêm aqui dar uma olhada, gente. Vem dar uma olhada aqui, ó, na trombeta para ver o que acontece, né? Se der rock, beleza, vai ser uma maravilha, né? Aí vocês vão aí tendo, vão fazendo o recrutamento por parte dos heróis, né? É de vocês. Certo? Para vocês aí utilizarem,
na sua jogabilidade, no seu progresso aí no jogo, nas aventuras que vocês vão estar empenhados em seguir, certo? Né? Então é dessa forma, né? Então agora eu tô aí com outro herói na minha conta, né? Se for analisar aqui em termos de herói, olha só, eu tenho a Fairy Woman, né? Que ela é dos venenosos. Eu tenho aqui a Whisper, certo? Eu tenho aqui, olha só, eu tenho dois aqui que são do frio, certo? E agora chegou um do Necrosis, né? E legal, certo? Então, né, novamente, isso é muito bom, né? E o que acontece, né? Aí aqui eu posso já aventurar com eles aqui no cenário em si, né? Eu tô seguindo aqui, gente, olha só o mapa, né? Esse é o mapa inicial, né? E todo mundo vai começar por aqui, né? Antes aí de ir para outros lugares do mundo. Então aqui é a parte inicial. Essa parte inicial serve principalmente aí para vocês terem um know-how, um certo conhecimento do jogo em si, né? Saber aí como funciona o jogo. Aqui vocês vão liberando muita coisa do campo, né? Então, novamente, eu pude liberar aqui o culinário, eu pude liberar aqui o ferreiro. Então, vocês vão liberando aqui, né? Em termos do cenário em si, né? Ó, tem muita coisa para melhorar ainda. Repare aqui, ó. Ah, então tem esse ponto aqui, tem esse ponto ali, né? Então, tem muita coisa aqui, ó. Tem outro ponto ali atrás, né? Então, ali ó, outro ponto aqui, né? Então, vocês vão montando o campo de vocês, né? Isso vocês vão liberando jogando o jogo, certinho? Então é isso, né? Hoje o foco agora foi falar aqui da trombeta. Então, novamente, né? Pintou dúvida a respeito da trombeta? Dá uma olhada lá nos meus vídeos, tá? Tem o um vídeo lá no meu canal. E agora, mais esse vídeo aqui totalmente atualizado, né? Só para vocês verem como é que funciona essa coisa linda, maravilhosa aqui que pode ajudar muito vocês também no jogo, certinho? Gostou do meu vídeo? Lasca o like aí no meu vídeo. Obrigado a todos que têm seguido o meu canal. E vejo vocês no próximo vídeo, assim possível, com mais vídeos de Dragon Air para todos vocês. Fui!